Bom dia! Bom dia! Eu tirei o senhor da cama? Não, mas eu tava pra sair, só tinha que estar bem chovendo. Ah. Eu falei, ah, vou papar mais um pouco aqui, porque não tem o que eu fazer. O senhor achou que eu não vinha, né? Não, bom... eu achei que o senhor podia atrasar um pouco. Ah, não. Mas, quando tá eu bem. Falo horário, eu falo mesmo, aí não tá é? Certo, é. Mas beleza. Senão eu tinha ligado pro senhor falando que não vinha. É, eu fiquei meio parado, então vamos... Vamos entrar? Com licença. Entra aí. Ó, desculpa aqui. Casa de roça. É bagunçado? Bagunçado. O senhor vai tomar café ainda então, né? Eu vou fazer um cafeína. Então faça, eu já tomei, eu acompanho o senhor. Aí a gente vai cruzeando. Vamos. Enquanto o senhor faz o café. Ei, desculpa. Posso guardar minhas coisas aqui no sofá? Posso botar a bolsa, tudo pode, aqui? Pode, pode sair. Com licença. Que não é revólver, não. Não, não. Será que essa luz funciona? A gente pode acender? Pode, eu acendo. Faz favor. É uma amassada fumada. Ah, agora ficou bom. Eu sou muito feio, eu sou muito chato pra se fumar, mas... Não, que fazer isso? O quê? Não, tem pior, viu? Tem pior. Tem pior que o senhor. Não, isso tem mesmo. Isso tem mesmo, na verdade tem mesmo. Ai, ai, ai. E esse fogão de lenha, por que, que o senhor não acende ele? Eu não gosto de fogão de lenha. Por quê? Esse fogão de lenha tem... Por causa da fumaça? Por causa da fumaça. Por causa da fumaça na panela. Ah, tem que limpar a panela depois. Nossa, ele dá um trabalho danado. É. Se eu ficar uma semana, que eu fiquei há 2 meses atrás, 2 semanas com ele, protegeu até a minha mão. Mas por que? Tava sem gás? Tava sem gás? Tava sem gás, tava sem dinheiro pra comprar. E oh, tinha gás, mas se enganei com o gás. Tá bom o café ainda? Tá morto, tá. Ele subiu um pouco. Vou dar uma mordada nele, depois tá bom. Mas o senhor não se incomode comigo não, porque eu não tomo não, viu? Eu já tomei meu café hoje. Não, mas eu tomo muito pouco não, café. Não, você tem que provar meu café. Ah, então tá bom. Mas depois, né? O próximo, quando o senhor fizer o próximo, né? Pô, tá, ah. Pô, eu vou fazer o próximo. Isso, depois... Oh. Pode arrumar isso aqui, arrumar. E essas galinhas, são suas ou não? As galinhas? É. As galinhas são. O senhor vende ovo? Não. Se vendesse, eu queria. Ah, não tô vendendo agora, não. Eu posso vender mais pra diante um pouco, mas agora tá... Agora tá... Parou de botar, né? Tá fraquinho. É, agora é época fraca, é. E eu quase acabei com a galinha, então eu tô aumentando de novo. Eu quis sair daqui. E daí não deu certo sair, continuei com ele de novo. Ah, mas é bom ter umas galinhas pra cuidar, né? É, aqui na roça, se não tiver uma galinha, alguma coisa, eu acho que é feio, né? É. Porco eu tive muito. É. Não me deu lucro, nunca. Eu quero mostrar a minha cara. Não. Apesar que eu não... Eu faz 10 anos vindo que eu saio em retrato, tenho nojo. Você não gosta do retrato? Eu não gosto do retrato meu porque eu saio muito feio. Mas eu não vou... sou essa pessoa que eu saio. Eu vou fazer ficar bonito. Pode não, deixar. Não deixa ficar muito feio demais, não. Tá bom. Quem que cozinha aqui pro senhor, senhor? Eu. É o senhor que cozinha? O senhor tá com quantos anos? Mano, não sei, você falou 70 e... 88. Eu já posso contar 84. 84? 83 e 11 meses quase. Nossa! É. Então o senhor faz aniversário em maio ou em junho? 23 de maio. É. Maio de 35. Eu vou correr, senhor. E o senhor já tem uns 60? É, o senhor acertou! Tem 60? Tem 62. Nossa, quase acertei não, né? Quase acertou, é. Chutou bem. Chutei mais ou menos. É, porque o povo fala que eu pareço mais novo, mas com essa barba aqui parece velho, né? É. A barba minha é pouco. Não, a barba tá mais branca que a sua. Porque a sua. A não tá igual o seu queixo. A minha tá desenhada, né? É. O senhor faleceu ou ela nasceu? Não, é assim mesmo, é natural. Eu não pinto cabelo, não. Eu não tô precisando pintar o cabelo ainda. Mas não é careca também? Não, aqui ó, tem cabelo. Beleza. Tem cabelo. Ah, eu sou careca. Até vou tirar pra você ver, eu sou careca. Ah, sou careca. Sua raça de careca, todo mundo. Meu pai não é careca e todo mundo é careca. Ô, seu neguinho, ó, a água tá fervendo. Já. Tá desperdiçando gás aí. É. E esse café aí, comprado? Foi comprado. Eu tinha uns pés de café e não...
Eu torrei umas duas, três vezes, não acertei como era preciso, não. Uhum. Abandonei. Meu pai vendia café, meu pai, quando me criou, tinha cafezar aqui. Tinha cafezar? Tinha. E o senhor ajudava ele a colher café, não? Ajudava. Mas eu depois acabou, virou pasto, aumentando o gado, parou mão dos café. Café também? Que eu que sou é? Mais velho que sou um punhado, sei, pó de café, café barateou uma época. Aí viu, passo para mexer com gado é melhor do que café, aqui. Sim, aqui é. É. Ô seu Nego Inhana, por que o senhor tem esse apelido? Esse apelido seu. Nego Inhana? É. Eu acho que é isso, não tive certeza ainda. Mas eu acho que é por ser o primeiro filho do meu pai. Ah, é? É. Que, e a minha avó chamava Inhana. Ah. Então eu acho que é por isso. E até agora, eu vou em curandeiro sempre, o curandeiro fala que eu nego Inhana por ser neto da minha, da Inhana. Sim. E daí aí ficou por raça de Inhana. Então, meus irmãos tinham Inhana, João Inhana, tudo assim, assim. Olha e a assinatura do meu pai não é Inhana, é Miguel de Lima. Miguel de Lima. É. E a assinatura do senhor, como que é? A minha? É. É José Benedito de Lima. Mas eu, ué, um quarto pouco que me conhece não sabe o meu nome. Só sabe quando é preciso assinar. Assinar, né? É. O senhor falou de curandeiro? Que curandeiro, seu pai? Eu salvou a vida da minha mãe por um bom tempo. De uma irmã que eu tenho aqui é curandeiro. É? É. É benzedor? Benzedor. Não vi. É, essa coisa de... É coisa de 30 anos, 40, é tudo, esse que pode falar o nome dele, mas junto já tudo faleceu. Ah, não tá vivo mais. Não tá vivo mais. Ah. Agora o senhor vai provar meu café, se tiver ruim, fala logo. Eu vou provar. Mas bote só um dedo. Você já fez com açúcar ou sem? É. Fez com ou sem açúcar? Eu faço com açúcar. Já eu tem açúcar? Calculo como é que vai ser e faço e põe. Às vezes fica um pouco forte, um pouco fraco. Não, ele tá bom. De forte ele tá bom. Tá bom? Tá bom. Porque eu quase tomo café, quase por café não sair bom. Tá gostoso. Café na hora é sempre bom, né? É na hora melhor. Sempre tá, parece que faz um pouquinho de açúcar. Não, pra mim tá bom. Ficou um pouquinho fraco pro gosto de alguém aí. Não, mas eu gosto assim, fraquinho. Parece um chá, né? Eu tomo mais chá de erva verde do que café aqui. Ah, é? É. Obrigado, viu, seu Neguinhando. Se ajeitou, toma mais. Não, tá bom. Eu tô tomando porque o senhor, pra não fazer desfeita, porque eu... eu já tinha tomado o meu, já. Ah. É. Ah, eu não tinha chapéu na cabeça porque eu sou careca. Ah, mas então tá, então é dois. Eu gosto de ficar de chapéu dentro da casa também. Já filmaram o senhor alguma vez, não? Eu acho que não. O senhor não lembra? Não, não filmaram por engano, porque... Por engano? Eu vi, não. Mas pra fazer entrevista, perguntar... Agora, retrato eu tiro sempre e sai, tem nojo no meu retrato. É? Então tá bom. É que o que gosta de mim aqui é só meu espelho. Porque no meu espelho foi levado, eu não vejo defeito. Em vitrina, em barbaria dos outros, eu vejo que eu tô em nada, tô acabado. Mas aqui no meu espelho ele esconde um pouco. Seu espelho é bonzinho com o senhor, então. Ele ajuda eu. Ô, seu Neguiano, então vou começar a falar de novo o seu nome completo. Como que é? José Benedito de Lima. O senhor nasceu em que lugar? Aqui mesmo, aqui mesmo. Aqui é Distrito São Francisco Xavier. São Francisco Xavier, Santa Bárbara. Aqui é Santa Bárbara. Aqui é Santa Bárbara. Bairro Santa Bárbara. É. A data que o senhor nasceu? 23 de maio de 35. O senhor lembra como que era a casa aqui que o senhor nasceu, que o senhor cresceu? Ah, aí que eu queria contar. Aqui eu nasci, eu não posso contar porque era outra. Mas quando eu estava com, eu acho que 10 a 11 anos, meu pai tinha comprado a terra aqui e fez uma casa, agora é a hora, uma casa grande de sapé, de pau a pique,
que para entrar, primeiro o engenho, passa, o engenho moicano, passava no engenho, para entrar na casa, para entrar passa, pela cozinha, entrar pela sala e ir na cozinha, casa grande mesmo, de sapé. Atulou, acho que 8 ou 9 anos essa casa, só sempre remendando, depois que mudou, foi uma casa de teia ali. E ali tirava, depois, quando eu conseguia uma meia dúzia de vaca, tirava leite naquele engenho. Mas peraí, o engenho ficava do lado da casa, a par com a casa? Encostado na casa. Encostado. Eu, quando a pior, eu namorava já, aí eu já namorava uma moça, pastora com uma praga, um pouco mais velha que eu, deve ser uns 3 anos mais velho, ou 4. Ela punha a casa do meu pai, que era de pau a pique, enfiava uma tramela para o buraco. Ela punha a máquina, era costureira, ela punha a máquina de frente, eu aqui, eu pôr no cano no engenho e ela fazia minha carne, deixava eu que era um jumento, porque à noite eu passava vontade de mexer com ela, mas não mexia. Mas peraí, você tinha quantos anos? Aí eu já tava com uns 15 já. Ah, 15, né? Aí já não é que 9 anos mais que eu tô. Ah, tá bom. É. E essa moça namorava meu irmão, um tio meu. Inclusive ela casou com ele. Tá, mas ela era de fora, então, não era da sua família? Não, não era da minha família. E ela ia costurar lá na sua casa? Eu trabalhava, ela costureira da minha mãe. Costureira da mãe. Trabalhava pelo menos 3 dias por semana para minha mãe. Uhum. Costurava, lavava roupa, ajudava. Lia com engenho, sei. Fazia rapadura, taiada, rapadura, dava muito serviço. Vocês faziam taiada aqui? Meu pai começou a vida com isso que eu falei, com porco, e taiada e rapadura, e açucrão. Vendia no mercado, ó, Sr. José dos Campos. E fazia aqui, nesse lugar mesmo? Ali, a hora que eu for sair, eu vou sair com o senhor até um pouco. Um pouquinho para baixo ali. Um pouquinho para baixo ali. Vou mostrar aonde era a casa que nós morávamos. Era um vagão de casa. Um vagão que é pequeno? É. Então, essa moça, eu buscava ela, bem, morava naquele morro para lá. Buscava ela. E ela fez uma brincadeira comigo à noite. Eu acho que ela tinha uma parte de querer eu pular dela. Ela pôs um lenço aqui nela para me tirar. Ai, ai, ai. E eu reservei e não quis tirar. Eu não quis tirar. Eu pensando tanta bobagem, não quis tirar. Ela é uma moça bonita. A filha de um pai meio preto, a mãe muito branca, bonita. Mas ela já namorava meu tio, que é mais velho que eu. É a faixa dela. E eu tinha um tio, que era um casal de gente, por nome Chico, e a mulher Chica. O tio era irmão do meu pai, Chico, e a Chica, irmã da minha mãe. Mas não é bem irmã, irmã para pai de mãe. E eu contei isso para eles, eles ficaram bravos, mandaram chamar. Eu vim da roça, estava precisado aqui. A minha mãe, olha, tome banho, arruma que... Tem uma audiência tua, eu hoje lá na casa do Chico, sei lá, na casa do Bastião. O Bastião era uma pessoa, o Chico morava para baixo. Você disse que fez alguma coisa para fulano. Essa, a moça chamava Fia Jorge. Essa é uma Maria que estava de Fia Jorge. Aí fui, disse, almocei, jantei, arrumei, disse lá. Ela chamou, eles discutiram. Ela disse, o que que tem? Ele não põe a mão, eu pus para brincar com ele, brincadeira, e o que que tem? E foi só isso. Vocês estão falando porque vocês são linguaruda. Ela falou pro Chico e a Chica. E o namorado dela tá junto. E se você se sentiu mal, larga de mim então, larga a mão. Aí continuou, aí eu tinha que dar em diante, respeitar mais um pouco, e ela já era com a da minha mãe. Porque a mãe saía para a minha mãe, já ainda criava ainda, né? E já era comadre, e ela chegava, é comadre, agora o negro não pode buscar o mais, porque nós não podemos andar junto mais, o que lá, mas continuou do mesmo jeito. Logo ela casou, ela já morreu. E cinco morava lá, que eu era solteiro. Pô, casei, fiz uma casinha ali em cima, uns 4, 5 anos, aí mudei, fiz essa aqui. Legal. E essa aqui que o senhor mora hoje, né? Essa que eu moro hoje. Mas, senhor Negoiana, eu quero voltar lá para trás. Eu quero saber como que o pai chegou aqui. Ele contava para o senhor como que o pai chegou nesse lugar?
Ele é de Minas. Que lugar de Minas que ele veio? É, Cambuí. Cambuí? É. Que meu avô comprou aqui, compraram um punhado de terra aqui, os dois avôs. Ah, os dois? É do bairro só. A parte da minha mãe e a parte do meu pai. Mas ele já era casado, seu pai e sua que? Mãe, não? Não? Não, meu pai não era, não, meu pai era solteiro ainda. Era solteiro, tá. Veio menina, ele também, a mãe, a minha mãe menina e ele também menino. Entendi. Que aí, tem um, ali pra tem um riozinho, do rio pra lá ficou pro pai da minha mãe, que não é pai, é padrasto. E pra, do rio pra cá, um pedacinho era do pai do meu pai. E daí o meu pai comprou depois do avô dele, do meu avô, do avô todo, porque não é bem avô, né? Sim. Ô, seu Neguinhano, eles falaram por que eles saíram lá da estiva e vieram pra cá, não? Não, isso eu não passei a saber. Tá certo. Porque aqui tem muito mineiro que vem de Minas. É, que eu cheguei a já, eu já era grande, já cheguei a ver. É verdade, é verdade. É. Mas e a primeira coisa que eles fizeram aqui, eles contaram? Construíram casa, ou tinha casa já aqui, não? Como que era? Aqui tinha muita casinha. Antes deles chegarem? Antes deles chegar. Casa, mesmo jeito, casa de pau a pique, cara. Casa de João nunca vi aqui. Casa de pau a pique, casa de sapé. Esse pedaço aqui não tinha casa, mas ali embaixo tinha. Ali em cima tinha. Tem mais de meia dúzia de casas que foi tapera já. Eu não cheguei a ver tapera, mas tinha. Quando o senhor fala tapera, é diferente de casa? É que caiu já, que já saiu o dono, ela já tá. Aí virou tapera. Já virou tapera. Tá certo. O senhor lembra como que era morar nessa casa? O senhor lembra como que era morar numa casa que tem cobertura de sapé e parede de barro? Eu lembro, eu morei. Sei, 5 ou 6 anos com meu pai, e depois mais uns 4 ou 5 na minha que eu fiz aqui, ué. Tá certo. A primeira casa que eu fiz de sapé, ué. O senhor que fez? Eu que fiz, ué. O senhor pegou o pau no mato, tudo? Peguei pau no mato, aprendi. O senhor sabe o que é serrar braço? Aprendi a serrar braço com meu tio. Pra poder fazer a sua casa. Pra fazer a minha casa ali. E daí? Eu já trabalhava com meu pai, já tinha 20, aí eu já tinha 23 anos e pouco, quase 24. Meu pai é, quer casar, pode casar, porque você anda. Pelo jeito está louco para casar mesmo, porque tinha que saber que eu estava louco para casar, né? Tinha 2, 3 namoradas. O senhor casou com 24 anos, então? 24, eu casei com 24 e a minha mulher com 24 anos e meio, é mais velha que eu, 6 meses. 6 meses. O senhor Neguinhano, o senhor trabalhava junto com o seu pai até esse tempo? Junto com meu pai, naquela lavoura de cana, roçando pasto e mexendo com cana, milho. Aí. E ele dava o dinheiro pro senhor ou nada? O senhor via a cor do dinheiro? Nem vi, porque eu cheguei a ter com meu pai 18 conto, que aquele era conto, quando era rei. 2 anos de produção minha de 9 conto por ano. Deve ficar uns 2 ou 3 anos com aquele dinheiro. Aí quando ele viu que eu tinha que casar, ele falou, quer casar, casa, porque aquele dinheiro que eu dei para você, eu vou te pagar. E ele pagou mesmo? Aí ele pagou. Mas também, não estou falando mal dele, porque ele não merece. Pagou, mas não me deu 1 centavo. Meu pai tinha condição de comprar uma teia e fazer a casa para mim. Sim. Na minha casa ele só deu, que eu a serra do abraço, fui no arco aí, tá de arco o morro. É. Serrar, marquei um mutirão para puxar madeira, porque tinha que. Não, tipo, ia Lemar, tem um Arthur. E não cabia serrar, aí foi ajudar. Ele é serrador. Ruim que eu aprava é serrador. Ele foi ajudar o meu cobertor a serrar e eu ajudar a administrar a puxar de madeira. Sei. 5 ou 6 pessoas puxando madeira. Mas eu daqui na Judito, o Mairon um pouco. Para depois aguentei animar para puxar o animar, para puxar com o animar. Então primeiro desceu o morro abaixo? É. Aguentei uma descida lá, que soltava as castoras, pasteio, fazia meio que tinha uma. Corria 40, 50 metros. Aí. E que madeira que era, o senhor lembra? Canjarana. Canjarana. Canjarana, meu. A madeira mais que tinha aqui. Tinha muita? É, tinha mais. Tá. Isso aí foi o esteio da sua casa? Esteio da minha casa. Antes eu tinha feito um paió, já pulei minha rocinha, minha parte, pôr no paió ali.
quase um pequeno cabelo aí. Ele que eu aprendi a serrar, com meu tio, que ele já era pedreiro e serrador. Ele ensinou eu, inclusive eu tive serra até agora, faz 2 meses que eu vendi minha serra. Oi. Eu vendi minha serra pro filho da Judita, pro Juliano. Sei, sei. Ele inclinou, pô. Ele inclinou de comprar pra guardar lá, me deu um dinheiro em bom, eu mandou com o meu dinheiro, eu vendi pra ele, vendi 4 anos com de ferramenta. De ferramenta velha, pra ele que não tem mais cilindro pra mim. Ai, que pena, se tivesse aqui a gente filmava ela, né? Pensou? É. Ô, seu Nego Iana, quando seu pai, o senhor falou que seu pai deu dinheiro pro senhor, falou que era 18 conto, né? Que era 9 por ano. Não, eu tinha contado que era 18. Era, tá bom. Se pagasse juros, devia estar em 22. Mas ele não pagou? Nada. E tem ele que levei pra casa e leva, vou morrendo lembrando. É. Meu pai começou com uma vaca pra tirar leite, minha mãe tirava leite assim. Minha mãe tirava leite assim. Aí que eu fui aumentando, passou a 4 ou 5, ela já começou a ficar doente. Aí eu amarrava a vaca pra ela e ficava segurando o bezerro. Aí eu arrumei uma folha de litro de leite, pra mim tirar leite, eu cortei, arrumei. Eu lembro de uma folha de litro quadrada, bonitinha, quadrada, antiga. Ah. Folha de litro? É, um litro. Ah. Quadrado. Ah, litro quadrado, sei como que é. Era lata de óleo, não era? Era. Acho que era, não era? Era óleo. Era óleo, era, né? Óleo, é. É. Aquilo era óleo. Aquilo eu cortei, arrumei. Eu ia do lado, amarrava o bezerro, de um lado, amarrava a vaca, entrava. Ela ficava brava. E era me estrovando. Mas é o que serviu para ele e meu pai. Logo aí, ela ficou doente, não tirava mais, eu que tirava. Aí aprendi, até que eu fiquei bom para tirar leite, para a esquerda. O lado direito é a dela, a esquerda é minha. Porque ela, do lado direito eu fico meio bobo, até não acho jeito. Ah, é? Até quando eu tirei leite. É, todo mundo tira do lado direito, né? Do lado direito. É. Eu fiquei do lado esquerdo. Não é tudo a vaca que aceita. Não é tudo a vaca que aceita? Tem que acostumar. A nossa aqui, na época eu tirava, barrava. Que interessante. Mas, seu Nego Iana, eu queria voltar na história do dinheiro. Eu queria saber como que o seu pai guardava o dinheiro. Tinha banco naquele tempo? Ou ele guardava o dinheiro em casa? Como não, que ele era? Ele não guardava, ele empatava logo. Ah, ele empatava. Empatava, vendia pouco, mas agora casava tudo. Meu pai vendia banana, vendia laranja, vendia abacaxizado, vendia abacaxi. Era desse jeito. Levava para São José para vender? Não, isso aí ia para São José. Como que ele levava para São José? Não era no cargueiro? Levava no cargueiro, no hotel Artura, e depois que arrumou a estrada melhor, que daí já teve o caminhão leiteiro. Aí levava com caminhão. Muito trabalho, caminhão leiteiro já levava. Eu já cresci levando um caminhão leiteiro. Uhum. Eu, no outro dia, eu levava o material do meu pai e caçava alguma coisa pra mim também, pra gente tirar mais um clean. Sim. O Mercadão, eu conheci o Mercadão a Parma. Ah, só ia até São José, então? No levar. Mercadão, é. Então. Lá tinha os carroceiros que pegava. Os carroceiros. Pra acabar de chegar, onde os carros não chegavam naquele lugar ali. Entendi. Mas o senhor falou que aí o senhor levava alguma coisa que era sua para tirar um trocado pro senhor? É, tirava. Mas então o senhor já ficava com algum dinheirinho seu? Já tinha um pouquinho. E o pai também dava de vez em quando. Ah, ele dava. Cada duas, três que levava, ele dava um pouquinho daquele dinheiro. E o que, que o senhor fazia com esse dinheiro naquele tempo? Aí eu já saía. Eu comprava alguma coisa. Eu comprava uma bezerrinha. É. Eu comprava um porco para ver se ganhava mais, porque eu mexi com um porco ainda. Uhum. Era isso aí. Então o senhor tinha um animal que era seu mesmo, então, já? Tinha logo. Eu realizei meu sonho. Tinha mandado ter um animal. Tinha mandado ter uma espingarda boa, cara, na época. Conseguia. O senhor caçava? Eles caçavam? A turma caçava? Caçava no mar? Aqui eu era... A minha raça é o rei dos caçadores aqui. Uhum. Tinha ódio. Tinha hoje a terra aqui, que é como a metade da nossa terra era mato. Sim. E pra lá, mato pra cima, mato tudo mato, e caçava, não tinha. O que que vocês caçavam? Passarinho, paca, porco do mato. Uhum. Já tinha porco do mato? Tinha, não esse que tem agora. Agora tem um porco que é um demônio, que
Só vem dar prejuízo, mas tinha que pôr no máximo aí punhadinho, 10, 12, 5, 6, 7. Não estragava. Estragava muito pouquinho. A roça. Não chegava a estragar nada. Uhum. Agora tem que acabar com a roça. Certo. Tinha veado também? Tinha também. Macaco vocês comiam, não? Não. Ih, comia, não comia quase nada. Pra comer é só pata, que era louco. E no porco do mato. Que era a carne mais gostosa, né? Carne mais gostosa. É a única. De caça, de só isso aí, nada, quati, nada nem comia. Não. É, nem atirava. O quati matava na beira da roça. O quati teve que estar amigo com a praga. Uhum. Macaco também, às vezes ia dar um tiro em algum, espantar. O senhor já ouviu falar de macaco quando ele vem na roça? Ele amarra uma paia amarra, na outra? Amarra. Amarra, é verdade? Amarra. Não amarra mesmo. O senhor já viu ele fazer isso? Já vi, amarra mesmo. Ele bota no pescoço? Põe no pescoço, é, amarra. Tem... Agora é casa, né? Agora tem. Tem um terreno nosso foi vendido uns pedaços lá na beira do mato, no meio do mato. Uhum. Que lá a roça nossa tinha uma beira de roça lá que levava tudo. A beira de roça? A beira, a beira do mato beira, levava. Levava. Senhora Engenheira, vamos voltar lá na casa. É, eu queria saber como que era a casa. Como que era a cama de vocês? Se tinha banheiro? Como que era? Não tinha banheiro. Como que era? Essa casa que tinha um engenho, não tinha banheiro. O banheiro era no mato. Qualquer lugar? Qualquer lugar no mato. É, sempre... O mato não tinha banheiro. O primeiro banheiro foi com aquela casa que agora que meu pai fez, quando eu estava com 17 anos, até 18. É aquela para cima da casa da Dona Judite ali? Aquela. Ah. Aquela casa é um trabalho danado. Eu até falo uma palavra que o senhor não vai gostar. Eu falo esse trabalho do inferno. Porque aquela casa foi quase um ano fazendo tijolo, e depois mais de ano fazendo ela. O papo era meio encrenqueiro, vinha um pedreiro, não dava certo, ia até uma altura, largava, passava outro. E é desse jeito aí. Mas chamava pedreiro ou era carapina? Não, é pedreiro, pedreiro. Casa, porque aquela já é tijolo. Carapina é casa de... Qual carapina é como eu fazia, como outros faziam. Uhum. E que é casa de madeira, como essa que eu fiz aqui para mim morar. Sei, sei. Casas de madeira e de barro, é, né? É, de barro. Tá essa que vai tijolo é pedreiro, né? Tá. E a cama de vocês, como que era? Essa que nós dormíamos, que era a casa do engenho, era fincar uma quatro toquinhos e daí punha a cama. Era assim. Tinha nome essa colchão? Tinha nome essa cama? Chamava tarimba, não? Tarimba, é tarimba, parece que é tarimba. E essa casa, véio, aí quando o pai conseguiu a outra, aí esqueceu daquilo, aí comprou cama. Essa tá. Cama que a gente usa agora. Tá certo. Mas e aí, botava o quê? Vara pra fazer de cama? É, põe a tábua por baixo, aveia bambu. Aveia bambu. É. E o colchão era o quê? Colchão pai, de paia. De milho. Eu vou falar uma bobagem pro senhor, que o senhor não vai gostar. O quê? Eu chegava a ver barulho na cama, nessa cama que a gente dormia meio perto. O nheque-nheque, eu vi que é meu pai, esse é um pé pequeno, esse é quando era 13 a 14 só, ou nem 14 tinha. Você escutava o barulho? Escutava barulho. Tá certo. Ô seu Neguena, e a casa assim, era a mãe rebocava de barro branco? Rebocava de barro branco, é. Vocês ajudavam a rebocar, não? Eu ajudava a buscar o barro, mas rebocar não ajudava. Rebocar não? Não. E ela rebocava assim toda semana? Não. Rebocava mais ou menos duas vezes por ano. Por ano? É, duas vezes por ano. E o chão, que jeito era? Terra batida? O chão terra batida. Ei, ah. Era ruim, é terra batida. É. Só terra batida. Só terra batida. É. Então, e o que vocês comiam? O senhor lembra o que vocês comiam de manhã, no almoço? Ah, passava bem. Nossa, isso é o. O meu pai dava um porco, matava porco. Cada porco de 100 quilos às vezes, cada um mês a gente matava. Uhum. Eu aprendi até que eu era meio desganado, comia couro, toicinho cozido, eu comia muito. Uhum. E mexia com cana, eu passava mal de noite, às vezes mexia com cana, bebia guarapa, às vezes comia, jantava, ia tirar um forno de guarapa, tirar um forno, comia, tratar de ponto, para dar um ponto e comia. Ah, comia tem que experimentar, açúcar, né? É, comia aquilo, às vezes dava um pouco de estamos cheios na gente. Naquela época. Tá. E assim, o café, por exemplo, era a mãe que... Eu não gostava, porque era café de açucrão, não era bom. Eu não tomava, eu tomava chá. Tratado de guarapa. Você já tomava chá? Eu tomava chá, porque eu não bebia aquele café.
O café de açúcar é ruim a perder. Mas não era café misturado com a garapa, era café não, adoçado com açucrão. É, adoçado com açucrão, é. Quem não conhece, açucrão é o que fala açúcar mascavo. É, é, mas tem o mascavo pior ainda. Eu comprava dois quilos de açúcar mascavo para comer aquilo também. Gostava muito aquele açúcar. Ué, mas por que comprava? O pai não fazia? Não, é mais gostoso. Para comer aquele açúcar comprado, aquele mascavo é mais gostoso. Entendi, tá porque certo. É mais preto. Uhum. E o meu pai fazia caprichado. É bonitinho. Bonito mesmo. Ô, seu Nego Iana, que vocês comiam pão também, não? Comia pão. Comprava? Comprava. Comprava, fazia. Fazia, qualquer mãe fazia? Essa mulher que estava... Mas fazia pão em casa, pão caseiro para lá. Farinha de trigo? Farinha de trigo, é. E vocês comiam arroz com feijão também, não? É, arroz com feijão. Principalmente arroz com feijão. Mas não plantava o arroz aqui? Plantava. Plantava? Plantava. Arroz socava no pilão. Uhum. Eu vou contar mais uma bobagem. Tinha uma moça que vinha em casa, irmã dessa filha Jorge que eu falei. Sim. Mais velha, mais nova que ela. É. E mais feia. É tudo igual a criançada. Gostava da gente. Ela, a minha mãe socava um pilão de arroz para camarada, ela sentada batendo papo. A minha mãe chegou a falar para ele que eu não esqueço. Não pense em querer casar com uma mulher dessa, com uma mulher que eu soco um pilão de arroz sozinho. E ela não me ajuda, não serve para minha nora, viu? E não serviu mesmo. Uhum. Eu acho que está viva ainda essa mãe. Tá, assim, seu Jaime está viva. Feio que dorme, está viva. Então a mãe que socava arroz, então? Socava arroz. A minha tia tudo socava arroz. Eu aprendi a socar. Às vezes eu socava até três pessoas num pilão só. Um de cabelo. Tá, é, tá, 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 é gostoso. Tá, tá. Gostoso. É gostoso que lá. Eu fazia muito. Ô seu Neguiana, o senhor falou que é o mais velho dos irmãos seus, né? Eu sou o mais velho. Quantos irmãos o senhor teve mais? Era sete, parece que era sete. Sete. Então, o senhor lembra quando nasciam os seus irmãos? O que acontecia com a mãe, assim? Ela falava que ela ia, que o senhor ia ganhar irmãozinho? Eu cheguei, depois que eu estava um pouco maior, eu cheguei, meu pai chegava na minha vida, que se pé escurecer, deu pé para um cavalo, pé para um alemar, e você vai buscar a parteira para mim, vai buscar fulano, e eu ia buscar. Eu acho que para dois filhos, meu pai, eu acho que eu fiz isso. E até chamar essa parteira, já não era mais minha, já não era minha avó mãe. A minha avó não é parteira, a minha tia que é a parteira. Uhum. Chama Mariana Pinta. Pinta? E a minha avó chama Sinhana Pinta. Aí já era outra pessoa, é outra gente. Sim. Era chamada Nhana Emídia. E já morava mais longe, eu buscava. Chegava lá, punha a mulher no arreio e eu vim na garupa dela. Mas o senhor sabia que era para nascer uma criança? Era para nascer uma criança. Sabia já, aí, né? Aí o pai já contava, tua mãe está passando por isso, assim. Uhum. Foi assim. E o senhor lembra, a sua mãe fazia resguardo, fazia dieta? Fazia dieta caprichada. Ficava uns tantos de dia lá no quarto? Ficava 3, 4 dias no quarto, nem saía. Tudo no jeito. E o senhor podia entrar no quarto para ver? Entrava, aquele... entrava. O senhor podia entrar? Podia entrar. Não tinha problema? É, o senhor lembra que podia entrar. Uhum. O senhor lembra o que ela comia? Se comia diferente? A diferença da comida dela era a carne de frango. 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 Na época tinha frango. É carne de frango. Eu comi muita sobra dela. Ah, vocês comiam sobra. É. Legal. O senhor lembra de uma bebida que fazia com arruda, com pinga, com açúcar? Pinga fazia. Pra minha mãe fazia, pra minha mulher fazia, tem um Arthur. Pô, acho que não tem mais fazia. O senhor lembra qual que era? Como que fazia essa bebida, o senhor lembra? Eu não lembro bem, eu sei que fazia. O que o senhor lembra dela? Eu lembro, porque é meio queimada aquela ruda, né? Era queimada. É meio queimada, né? É isso. O senhor tomou? O senhor chegou a tomar? Eu tomava, recinho. Tomava recinho? Eu gostava daquilo lá. Pra não jogar fora, né? Eu gostava. É gostoso, né? Outro que eu fazia também, isso eu fazia antes. Não havia, antes que não tinha vaca, essa água de açúcar que eu falo, essa guarapa que eu falo. Uhum. De açucrão, de açúcar branco. Eu gostava quando uma criança mamava a metade, só deixava o resto mamar aquele resto. Ah, é? Os meus irmãos, é. Uhum. Outro também, quando eu estava um pouco maior, os meus filhos dormiam comigo quando a minha mãe ganhava outro. Eu lembro. Eu cheguei a falar que algum irmão meu mijava de mim. Peraí, seus filhos não, seus irmãos. Meus irmãos, é. Ah, seus irmãos dormiam com o senhor. É, dormiam comigo, é.
Quando a mãe ganhava. É, quando eu ganhava. Quando separava, que ia cuidar de outro, aquele ficava com a gente. Aham. Uhum. O senhor falou que as crianças faziam xixi. E as roupas de vocês? A mãe fazia ou era comprada? Era essa mulher, essa mulher que eu falei. Ah, que é a costureira. É a costureira, é. Ela é a costureira. Mas ela fazia de saco ou ela fazia de tecido? Não, era comprado tecido. Era comprado tecido. Comprado tecido. É. Será que era lá em Monteiro que comprava? Em Monteiro, depois teve aqui em São Francisco. Aqui já, também já, tinha. Já veio uma loja. Uhum. O cara de fora de Minas colocou uma loja aqui. Tá certo. E quando ficava doente, seu Neguiano, quando o senhor era criança, o que costumava fazer? Quando ficava doente, por exemplo? Tinha um punhado, tinha vários tipos de mato que fazia. Mato. Pra depois ir na farmácia, procurar farmacêutico. Primeiro era o mato. Primeiro era o mato. Broto de sapé. Tem vários nomes de mato. Ah, mas então eu queria que o senhor falasse o que, que o senhor lembra. O broto de sapé, por exemplo, serve pra quê? Não sei. Não sei contar pra quê. Mas o senhor sabe o que fazia? Sei que fazia. Você saía daqui, ia lá na beira da estrada pra arranchar o pé de sapé, arrancar, trazer raiz. A mãe pedia pro senhor ir buscar? Pedia. Que... Não lembro por que era. Sim. Tá certo. Que mato mais que o senhor lembra que ela pedia? Gervão? Tinha um feito para remédio, poejo. Poejo. Hortelã. Essas coisas. E... Sabugueiro. Sabugueiro é. Tinha também. Eu agora vou parar com ele. Ah, você vai no banheiro? Eu vou no banheiro. Então vai lá. E a chuvinha caindo, né? Parece que tá, né? Tá. Ficou a noite inteira desse jeitinho aí, né? Ficou, é. Então, seu Neguiano, a gente tava falando dos remédios, né? É. Que tinha de mato. O que mais que o senhor lembra que tinha de mato, remédio? Calma aí, fale. Pra dor de dente tinha o descrito batata. Batata, folha de batata é uma coisa pra dor de dente. É verdade. Pra machucado é chimango. Mate-mango. E tem na mão o remédio, tem mão mate, eu esqueci o nome agora, que tinha naquela época. Eu não vou comprar pra uma lei. E quando o gado ficava doente, as vacas adoeciam, tinha remédio também no mato? Não tinha. Não? Não. Antes, meu pai falava que tinha. Um cipó que dava no vaca tava uma fruta com o nome de... Ai meu Deus, esqueci qual nome. É um cipó. Diz que é bom toda a vida. E fruto de Indéguaçu. Indéguaçu tem até agora. Como é que chama? Indéguaçu é uma árvore. Indéguaçu? É, aqui na terra do meu, que é do meu avô, avô todo, como eu disse, tem ainda. Árvore dessa doçura, arvão, tem três árvores que dá. E serve pra quê isso aí? Serve pra quê? Quando vaca perde cria, que não limpa, diz que macetar aqui dá, diz que é bom. Aí limpa. É, limpa. Uhum. Meu pai falava. Indéguaçu? É. Legal. Nossa, eu acho que esse barulho tá muito alto, né? Vamos dar uma paradinha? Deixa eu pensar. Daqui a pouco a gente continua, então. Tá bem. Não incomoda o senhor? Não, não. Então tá bom. É, não dá pra trabalhar hoje lá fora, não, né? Não, trabalho não vai mesmo. O homem lá em cima tá fazendo o que eu ia fazer, ué. Que era igual a horta. Porque esse punhadão de chuva, agora pra quê, né? Não precisa, né? Então tá bom, vou dar uma paradinha. Então a gente espera a chuva dar uma calmadinha. Tá bem. Então, seu Neguiano, a chuva deu uma diminuída, né? Um pouquinho, é. Parar, ela não parou e acho que não vai parar mesmo. Não vai parar, né? Nós estávamos falando dos remédios que davam pro gado, é, né? Então, aquele cipó que o senhor falou, eu pensei que era o gentil, né? Mas não é o gentil. O que eu falei é outro, é. É outro ainda, o senhor não vai lembrar o nome. Eu não consegui lembrar o nome ainda. E servia pra quê esse cipó que o senhor falou que não consegue lembrar o nome? O senhor lembra? Isso que é para o mesmo assunto, de que cria, que vaca perdeu cria. Ah, é para limpar, né? É para limpar. E para berne, bicheira, que coisa? Para berne, meu pai até fazia, de fungo, meio de fungo. Meu pai mexia com fungo também. Sei. Foi meio de fungo, era bom para berne, que é uma altura. Mas o seu pai plantava fungo, então? Meu pai também fazia lavoura de fungo também. Mas vocês processavam tudo aqui? Processavam. Tinha todas as coisas certinhas para fazer o fungo? Sim. E levava um rolo lá para São José para vender? O rolo para vender, vendia, é. E tirava do rolo, tirava o rolo. Talo de fumo era o principal, talo de fumo, broto de fumo que eu desoiava ele, fazia, cozinhava ele, fazia aquele mel.
Ah, tá. E pegava a desóia pra usar desóia, pra fazer. Desóia. Pra fazer o remédio, né? Como que era o remédio de fumo? É só água com fumo? É só água com fumo. Mais nada? Nada, e não era nada. Criolina usava também? Criolina pra curar bicho, era. Curar bicho. É, curar bicho, bicheiro. Tinha muito. Tá certo. Legal. Ô, seu Neguiana, o senhor tinha muitos irmãos, né? O senhor tinha vários irmãos, não tinha? Não, era sete irmãos. Sete. É. O que que vocês brincavam quando era criança? Não era com os irmãos, pelo que brincava. É irmão e tio que ensinou a gente. É jogo de maia. Ah, é? É. É jogo de maia. Depois joga bola, tinha um campinho, um tio tinha um campo aqui, pertinho aqui, a gente jogava bola. Assim que eu aprendi. Aham. Eu não fui bom de bola, mas joguei bola. 60 anos, até 60 anos de idade. Até 60 você jogava bola? Até 60, 62 por aí. E já tinha bola ou vocês faziam bola de meia? Não, tinha bola. Já, de capotão? De capotão. Capotão. Mas e outro, e vocês brincavam com as meninas também ou era só os meninos separados? Na época aqui era só menino, só homem. Só homem que brincava? É, só homem. E as meninas brincavam do que, o senhor lembra? Ah, isso não lembro. Não lembra? Não lembro. Tá certo. E festa, vocês iam em festa? Festa? É. Aí, na época, quando estava com saúde. E festa quando namorava, depois casado. Eu mesmo eu não perdi a festa, eu tinha minha mulher, essa que faleceu. Uhum. Depois que acabou ela, eu nunca mais fui numa festa. Posso ir para vender as coisas, para fazer uma entrega, passo por lá, mas senão não. Por que que o senhor não vai mais? Eu desgostei das coisas, porque ela gostava. Uhum. Mas quando o senhor era criança, vocês não iam à festa lá em São Francisco? Ia. Quando era criança, ia. Qual a festa que tinha que vocês iam? Na época era São Francisco, festa São Sebastião. Uhum. Inventava alguma festinha, mas alguma. E festa de São João, onde que era? Tinha São Francisco também. São Francisco? Era na rua. Na rua? É, na rua. E festa de Santa Cruz tinha? Tem. Esse é o que mais tinha. É o que mais tinha. Tem Santa Cruz lá, tem Santa Cruz pra lá, tem Santa Cruz aqui pra cima. Uhum. Tinha. Agora eu acho que não tá tendo mais. Aonde que era? Aqui tinha uma velha pro nome Maria Luísa. Ah. Fazia tudo ano. Quando eu tinha, 14 anos, 15, 20. Eu acho que até quase 30 anos. Depois ela faleceu, eu acho que largaram a mão. E como que era a festa, seu Neguiana? Tinha reza, tinha comida. Reza. Conta um pouquinho como que era. Você se arrumava para ir na festa? Alô, se arrumava, fazia. Isso eu te conto também. Quando eu era mais pequeno, eu criei uma cinta para ir na festa. Lá onde eu estou olhando hoje. Exigi que meu pai comprou uma cinta nova para mim e meu irmão, Vicente. Meu pai teve que cedo comprar a cinta para ir na festa. E vocês tinham sapato? Tinha, é. Desde criança tinha calçado ou não? É, maiorzinho, tinha que ser maiorzinho. Um sapatão, aí um sapato meio barato. E para trabalhar, vocês usavam sapato? Para trabalhar, sapatão. Sapatão? É. Ah, é sapatão. Desde criança vocês tinham sapato? Não, desde maiorzinho, desde acho que 15 anos de ano. Antes não tinha. Ah, antes de 15 anos? Não tinha. Não. Antes tocava vaga para esse morro, para se baiar aqui. Descarcho. Descarcho. Mas não tinha. Mas o senhor não lembra de nenhuma outra brincadeira? Era malha e futebol só? Era malha e futebol. Não tinha que escorregar na canoa da Palmeira? Não escorregava também? Ah, mas que é muito difícil. Eu era uma vez por ano e já... Uma vez por ano? Bonitinho. É leve e difícil. E caçar passarinho, vocês não caçavam? Caçar passarinho de bodoque? De bodoque, é. Tinha também, não trouxe nada, já larga muito. Não. Né? E rodar aquela roda assim, que rodava com o pauzinho também, não mexia com isso? Não. Fazia carrinho, não fazia carrinho, né? Carrinho eu cheguei a ver, mas nem fiz. Não fez? Nem fiz. Meu senhor fazia, tinha carrinho. Aham. Uhum. Vocês tinham rádio em casa? Não tinha rádio, não tinha. Não? Aqui não tinha, poxa. A primeira pessoa que teve rádio aqui, que foi meu sogro. Meu sogro morava ali pra lá, pertinho aqui. Então ele foi o primeiro que arranjou rádio, arranjou televisão. Uhum. Ele levava a bateria para carregar em São Francisco, cada 4, 5 dias, para ter aquele rádio. A bateria era bateria de carro? É. Era uma...
Bateria de carro. Bateria de carro. Quanto será que ele carregava lá em São Francisco? Não, tinha o gerador, né? Ah, carregava o gerador. Tinha o gerador. Tá. A luz mesmo, até muito tempo, era o gerador funcionava até meia-noite. Meia-noite tinha uma pessoa que trabalhava que apagava. Entendi. Então, para vocês aqui era no querosene? É, querosene. Querosene. É, querosene. Tá certo. E de noite, que horas vocês dormiam? Ah, dormia cedo. 8 horas tava com a gente dormindo. É? É. E assombração? Diz que tinha, mas bem, com certeza, não, a gente não viu. Diz que tinha. Não viu? Parece que viu, mas não chegou a mexer com a gente. Aham. Lobisomem, nada disso? Isso eu não cheguei a ver. Né? Não? Não quero ver. Acabou mesmo, não tem mais medo. Né? Acabou? Ah, com certeza. Mas eu não lembro de nenhuma história que o pai contava, que o tio contava? Eu acho que não. Não. Pedro Malazarte também, não lembro de história dele? Você fala que tinha esse, muito contador de carro, mas não lembro mais de carro dele. Não lembra? Não lembro. Se contar pra mim, eu não lembro. Esqueceu, mais. Né? Ô, seu Negoiano, como que era o nome da sua esposa? A minha esposa era Maria José. E tratada de filha. Fia. É a mesma coisa dessa outra moça que a gente brincava com brincadeira, que eu falei que era costureira. Fia. A gente tinha nome de Fia também. Fia. Como é que o senhor conheceu ela, sua esposa? A minha esposa? É. A minha esposa, meu sogro alugou uma terra, mais para cima um pouquinho, de uma irmandade. Chamava, esse dá para contar direito, Inácio Luciano. Tomou arco, carapina, era dos mestres por aqui na época. E alugou ali por acho, uns anos, 2, 3 ou 4 anos. E depois ele comprou uma divisão do mesmo terreno, uma parte de 20 arqueiros, que faz de vez com nós, um pedacinho. E aí conheci ela. Meu pai mexia com cana, o senhor deve ter falado, tem um cara pro nome, tinha um candinho lá em cima. Sim. Lá chamava Zé Menino. Uhum. Era um preto. Meu pai pegou um canavete de meia dele, então ele buscava cana, que faltava cana nossa aqui, trabalhava tempo de tempo com cana, buscava lá. E eu passava e via aquela menina, ela estava em Praga. Eu via aquela menina com dois irmãos dela na beira da estrada, pedia cana para nós. Para puxar cana, para pegar 2, 3 canas. Assim dava para ela ali. Eu não lembro, não esqueci. Uma menina como essa daqui, é meio beijudinha, meio pra baixo. Uma dessa podia ser minha mulher um dia. Levou um ano. Foi indo um dia, a gente resolveu. Com a morte de umas vizinhas, que morreu muita gente aqui, numa morte de uma vizinha, ela quase que aceitou a gente ficou meio junto. Tem uns 3, 4, 5 meses, meio. Era, não era, era, não era. Foi a gente confirmou que era. Daí é 2 anos e meio, 3, a gente casou. Casou. Mas como é que o senhor ficou sabendo que ela estava interessada, ou o senhor falou para ela? Como que foi? Eu não deu para saber até hoje. Não deu para saber? Porque eu gostava dela. É. Ela pode ter vergonha da gente, e então a gente fica sem graça. Como foi numa morte de uma vizinha aqui, para baixo, ela veio no velório, foi ver na novena, ela encarou todos os dias da novena, eu também ia. Aí entrei de conversa. Tinha dois caminhos para ir para o lado da casa dela. Ela viu com os irmãos dela. Aí viu o irmão dela queria pular. Ela tinha uma taia ali, que depois que entrou um homem para pular no Zé Rui, cortou a taia. Uhum. Era uma pinguela que a gente passava, no riozinho daquela da nossa divisa. Ela vinha com a gente para ali e a gente viu que dava para chegar junto. Uhum. Mas isso era falado ou era só no olhar, mandava recado? Como que era? Não, depois tinha recado. Depois tinha recado. Mas pra dentro tinha um recado. Essa menina que a minha mãe não aceitava ela, é a recadeira minha. Uhum. Falar para ela, olha, desce na estrada, tá na hora para conversar. Eu namorava muito, era no vizinho, perto da casa deles ali, uhum, na estrada. E eu não ia na casa deles. E às vezes, quando eu me embirrava com ela, que já estava meio certo, falando, se você não for em casa essa semana, você tem que ir. Ela inventava de comprar ovo da minha mãe e vinha em casa.
aí descia junto e ia pra casa dele. Ah, pra ir pra lá. Né? Era assim o Cláudio. Entendi. O meu foi assim. Aham. Vocês ficaram noivo ou não? Lá ficamos, noivo. Mas como que é? Você tinha que pedir pro pai dela, é isso? Eu mandei pedir, eu não pedi, eu não tinha o quarto de pedir, mas mandei pedir. Alguém foi pedir? Foi lá, pediu e ele veio cá, me deu atenção, olha, pode ser, tal. Mas então seu sogro veio na sua casa pra dizer que estava de acordo? Pra confirmar. Uhum. Junto, até meu pai estava junto. E meu sogro sempre vinha em casa, por outros assuntos, contava que a filha já tinha criação, tinha vaca. A costureira, a gente trabalhava para ganhar, uhum. A costureira mesmo. E o casamento, onde que foi? São Francisco. São Francisco. É. Teve festa? Teve festa. Teve um festão. Na casa dela ou na sua casa? Na casa dela. Na casa na dela? Minha, não, na minha não teve. Não? Na casa dela. O senhor lembra qual que foi a comida? O que que tinha? É tudo que é sujeira, agora é a comida que tinha. Sujeira? É. Como assim? Não tá sujeira. É frango, carne, porco, macarrão feito, sopa, de qualquer jeito. É um mercado danado. Tinha, né? E pra beber? Que bastante que... bebida, do gosto que quisesse. É? É. Mas o que era de bebida que tinha? Ah, tinha de tudo. Cerveja, guaraná? Cerveja, guaraná, pinga, conhaque. Tinha tudo. Tinha tudo. Tinha tocador de viola ou não? Tocador de viola não teve. Não teve? Não teve. Então não tinha música? Não teve música. Não, a música tinha... Não teve música. Não. A música tinha um radinho lá, um rádio lá. Já tinha... Aí já tinha luz na casa deles. Aí já tinha energia aqui. Aí já tinha energia aqui? Aí já tinha energia aqui. Mas era do gerador, não? Não, energia... Aí já era energia da... De verdade, né? Tá, deve ser da Light, né? Tinha, é, da Light. É, tinha a Deus. Gerador? A nossa que não tinha ainda. Ah, tá. A nossa foi lá uns 4 ou 5 anos pra fazer a nossa linha. A chuva engrossou de novo, né? É. Ei, chuvinha brava. Vamos dar uma paradinha então, daqui a pouco a gente continua. Né? Eu queria saber do senhor se ganhava presente. Naquele tempo ganhava presente no casamento? Ganhava. Ganhava? Ganhava. O que, que vocês ganharam? Ai, ai, ai. Daí complica demais. Por quê? Do meu padrinho ganhou uma chaleira dessa. Aham. Uhum. De alumínio? De alumínio, uhum. E não lembro mais nada. E agora, da minha mulher eu não posso contar, porque é bastante coisa, ela ganhou muita coisa. É? É, nem sei contar. Ela ganhou de cobertor pra cima, cobertor caro pra cima. Sei. Ela encheu uma cama lá de coisa. Mas a família dela era bem de vida, então? A família então. Era bem de vida, tinha ah. Muito amigo, né? Agora eu ganhei pouca coisa, nem... Só lembro da chaleira. Sei. Não lembro mais nada. Mas não ganhou um bezerro, não ganhou umas galinhas? Não, nada, nada. Porco, isso, nada? Nada, isso eu não ganhei nada. Um arreio, nada disso? Não. Nada. Você nem ganhou, você falou que quando casou foi fazer uma casa para vocês morarem, é isso? É, fiz uma casa, eu morei acho que uns 4, 5 meses com meu, junto com meu pai. Uh-huh. E aí deu tempo de fazer a casa, ah, fiz uma casinha ali. Certo. Casinha de 4 contos só. Que não existe mais. Hã? Não existe não mais. Não existe. É. Já, agora existe um no mesmo lugar. Mas de tijolo. Mas é um de tijolo, caprichado, que é do meu filho. Aham. Uhum. Então, mas essa casa, né, que o senhor fez, você teve ajuda de outras pessoas ou o senhor fez só bem sozinho? Fiz sozinho. Não. Eu tive ajuda do meu mestre que veio ensinar o serrar, ajudou a fazer. Aham. Uhum. Mas para descer os esteios lá... Para descer a madeira, teve ajuda. Teve ajuda madeira, também. Depois para levantar a madeira, para fincar a casa. Mas que hora que o senhor fazia essa casa assim? Não, eu tinha o tempo todo para mim, ué. Ah, o senhor tinha o tempo todo? Tinha o tempo todo, ué. Ah, tá certo.
E a mulher e o senhor moravam na casa do seu pai? Morava com meu pai. Meu pai. É. O senhor lembra o que ela fazia nessa época? Ajudava sua mãe? Ajudava minha mãe. Uhum. E se davam bem. Eu tinha duas irmãs na época. Se davam muito. Se davam. Eles puxavam bastão ou lirro. Sei. De lá para lá do rio, tinha um lirá lá que tinha, tem até hoje. Eles buscavam lá as três. A minha duas irmãs, que era moça, e ela puxava a capimba por causa do meu pai. Mas o lírio só puxava na época que estava muito seco, não era? Não puxava. Ou era direto? Não é direto, na época da seca, mas na seca. Precisava mais, é. Uhum. E no começo aqui tratava muito, aproveitava muito o lírio, porque não tinha capim, não tinha quase nada. Ah, não tinha capim formado. É, não tinha capim formado. Mas e pasto? O pasto era o quê? Pasto era ruim, era fraco. Era fraco? Pasto era fraco. Mas o que que era? Gordureiro? Alguma mancha era gordureiro, mas e foi acabando. Vocês plantaram braquiária ou não? Plantava, foi plantado. Depois foi plantado, né? Porque meu pai tinha um gramado. Tem 2 quilômetros daqui, né? Um gramado, uns dois aqueles gramado. Uhum. Levado no cargueiro, tirado daqui pro pé de casa, aqui, grama. Mas pra que era essa grama? Pra pasto. É. Meu pai gostava daqui, eu não gostava, porque a grama, parece que a vaca não comia direito. Ele formou uns 4, 5 cargueiros de grama e eu formei uns 3. De capim gordura, uhum. Mantém um pouco mais batedeira. Uhum. Olha só, olha que interessante. Hoje é mato, tá desse tamanho os pau. Aí, viu, o meu irmão ganhou uma terra barato lá no Rio do Peixe, do fiscal de banco, ficar muito amigo meu. Uhum. E no lugar barato, largou a terra aqui, largou. Então nós temos 20 aquele mato aqui, que tá mato e era pasto. Uhum. Ruim de água. Certo. Ô, seu Neguiano, naquele tempo, né, não tinha esse pessoal de fora, né? Não tinha. Os turistas. Não tinha ninguém de fora, agora só o povo daqui mesmo, pobre trabalhador. Pobre trabalhador. Pobre trabalhador, é. Então, aí foi chegando com o tempo, né? Foi chegando. Turista. E os costumes foi mudando também. Foi mudando, né? O que que o senhor acha desse povo que chegou de fora? Teve coisa que foi boa, piorou pra vocês? Como que foi? Essa aí que eu não posso dizer, para algum foi bom, porque aí lá pra cima tem família ali, que vem gente de fora, comprou a terra, aí põe a mesma família de empregado, ganha um dinheiro bom, tem casa, morar, tem tudo, para alguns, mas para tudo não, né? Para tudo não? Para tudo não, é para alguns. É. Ô, seu Neguinhana, o senhor foi na escola? Eu tive um pouco de escola. Que idade o senhor foi na escola? Eu fui na escola com uns 3 anos, com 10, de 9 a 12, uhum. Depois não fui mais. Depois quando eu estava com 18, a 18 a 19 eu tinha mais uma escola. E, à noite por mim. Só, nada mais. E o senhor ia na escola porque o senhor queria ou porque o pai mandava ir? O pai não mandava, porque meu pai queria fazer uma escola aqui no nosso bairro, que é onde nós fomos 4 analfabetos. Eu, meu irmão Ronaldo Vicente, que já morreu, e duas irmãs que estavam, uma solteira, uma aqui e uma casada ali pelo lado do rio. E eu, esse pouco que eu aprendi a poder de essa escola de 3 anos. E um vizinho de aqui que ensinou eu alguma coisinha. Ah, foi o vizinho que ensinou? É, o vizinho ensinou eu. O vizinho ainda veio em casa, depois. Devia. Uma veio em casa, eu e duas na casa dele. Meu pai não aceitou. Meu pai, não, fica chegando de noite aqui, atrapalha ele dormir, não sei o quê. E o que, que o senhor aprendeu na escola? Ah, eu não sei não. Eu conseguia tirar meu documento tudo. É que eu lembro. Consegui fazer alguma conta, não todas elas. E nunca mais participei de nada. Eu consegui meus documentos tudo, leio muito pouco, uhum. aprendi todo tipo de letra, tanto faz de mão, de forma, de todo jeito, o BC, a manusco, aprendi tudo, mas acho que nem sei mais. Ô, seu Neguiana, e televisão, o senhor assiste? Eu gosto muito de televisão.
Eu, jornal, essas coisas, um jornal, os caras de política, caras de polícia. Eu assisto tudo, só que agora eu tô sem ele. Tá sem televisão? Tô sem televisão. O que aconteceu? Quebrou a sua televisão? Eu tinha uma, estragou? É. Então tô sem. Tem dois lá, mas ruim é perder, não quero, não ligo. Uhum. Eu desgostei desse ciclo de televisão lá. E... então eu tô sem, faz um mês que eu tô sem televisão. Tô sentindo mal com a enxerga. Mas o senhor falou que assiste política, jornal, né? E polícia. O que mais que o senhor gosta de ver? É o que eu gosto de assistir, isso aí. É isso. Mas Globo Rural, essas coisas o senhor não assiste? Globo Rural, tudo. Ah, o senhor gosta de ver isso. É, eu tiro a hora, que eu chego aqui, aquela hora, eu largo o meu serviço e venho assistir. Entra aqui no meu quarto, que eu gosto de estar na minha cama, eu deito e assisto. Aham. Uhum. E hoje eu tô sem. Tá certo. Você pode... Mano, não. Eu ia mostrar pro senhor até como é bagunçar a minha quarto, mas vamos ser... Vou mostrar pro senhor tudo isso aí. Tá, se o senhor quiser mostrar, tudo bem. Se o senhor não tiver vergonha de mostrar pros não, outros. Não, não tenho. Eu não tenho vergonha, porque eu não arrumo. Tem uma nova caixa mais suja, tem uma cabelo mais suja, tem uma que eu visto a hora que eu quero, tem outra que eu não visto. Tá certo. E quem que lava suas roupas? Eu pago a... Lavadeira. As de serviço eu pago. As de serviço eu mesmo lavo, porque eu trabalho sujo muito. E as de passeio, que eu quero que se não é, eu pagava ali em São Francisco. Tá, entendi. Tem uma lavanderia lá, eu pago lá, para lavar passado. Uhum. Cada 20 dias por aí. A comida o senhor falou que o senhor faz? É eu que faço. O que, que o senhor come? Eu como que o diabo que aparecer aí. Eu faço tudo. Não gosto de carne de vaca porque não sei fazer. Aham. Uhum. Agora vai ter uma carne que eu fiz ontem aí. Porco, de porco. De porco? É. Agora de vaca eu não sei fazer. Mas você come arroz, feijão? Arroz, feijão, havia um macarrãozinho, havia um viradinho de couve, põe junto. Ah, isso que eu ia perguntar. Havia uma abobrinha novinha. O senhor come as suas verduras da roça? Um pouco eu como, muito pouco, mas como. Alface? Alface eu como um pouco. Parece que estou enjoando. É mesmo? Estou lá e rimo o pé de alface, aí eu trago um. Põe, quando tá bom, põe duas folhas de alface, é muito pra mim, põe aqui, esqueço, põe que eu como. Aí lembra, eu esqueci a alface. Enfim, aqui tá muito fininho, aqui faz uns 10 dias que tá aqui, eu jogo fora. Oh, meu Deus. E como é que o senhor faz essa horta? O que, que o senhor coloca na horta pra melhorar a terra? É bom, é esterco de vaca. Esterco de vaca. Esterco de vaca, mais de uma vez por ano, jogo calcário. Calcário? É. Mais alguma coisa ou não? Não, mais não. A minha horta já foi há uns 6, 7 anos, foi a nada da terra. A terra muito boa. Uhum. Então depois nós vamos dar uma olhada lá. Mesmo com essa chuvinha, nós vamos lá. Mas antes eu queria perguntar pro senhor, como que é a sua saúde? Porque o senhor está com 83, está quase 84 anos. 84. Né? E o senhor parece uma pessoa muito forte. Forte eu não tô, porque eu caí num tombinho. Caí num tombinho, levei a mão para apoiar, arregaçou aqui. Uhum. Depois disso, eu pulei um aqui, eu pulei uma pedrinha, fui apanhar uma laranja ali, meia alta, e é num chiqueiro de porco velho que eu tive antigamente, pulei dessa altura. Uhum. Pulei, não aguentei o peso, caí, bati a cabeça aqui. Uhum. Foi piscina médio. Aquele ponto também, que eu tô fraco demais. Mas não sinto dor em nada, a não ser machucado. A não ser machucado. Mas escuta, o senhor toma algum remédio? Eu não tomo nada. Eu tomo quando dá alguma crisinha em mim, eu tomo. Agora, eu tô com sofrimento, que tô pra fazer um tratamento, também não me deram resposta ainda. É que eu tenho uma disenteria que já deu 5, 6 vezes. Vindo de São José no ônibus, eu sujado no ônibus. Nossa! De eu precisar descer no ônibus, ficar no mato e pegar outro ônibus, foi. Porque não dá pra segurar? Não dá pra segurar e não segura mesmo. É um rio, vira um rio. Mas assim, vem do nada? Assim? Vem do nada. Mas afora isso, o senhor fala que toma algum remedinho? Não tomo nada, fora isso não. Eu tomo quando vou na UPA. Sei. Eles dão um soro, dão alguma coisinha pra mim. Soro? É. Mas você tem alguma reclamação, assim, dor de cabeça, fraqueza? Não tenho dor de cabeça, não tenho dor de barriga, não tenho nada. Nada? E dor de barriga, eu lembro quando eu
de Santurinha, não tem mais. Nossa, parabéns, viu? Ah, eu tenho uma média há 3 anos atrás, uma média. Esqueci o nome dela, é de fora. A cubana? A cubana, é cubana. O senhor conheceu? Conheceu ela? Conheceu. Não, mas eu sei que tinha médico. Cubana, é. É. Aquela médica, meu médico, que pra mim aqui, ela. Ela fez um tratamento meu, ela disse, olha, mostrou tudo. Ela leu pra me ver com a mão na letra. O senhor entendia o que ela falava? Entendia. Entendia tudo. Entendia. Ela disse, olha, esse que você está com 60, você está até 80. Se é mais de 80, você não estava bem. E você não está. Muita coisa fez isso aí para mim. Só que ela foi embora. Agora estou esperando um tratamento. Eles marcaram um exame na cidade, São José, para ver por que será essa desentiria minha que dá de uma hora para outra. De uma hora para outra. E atura 24 horas que eu não tenho sossego. Ah, fica 24 horas assim? Fica 24 horas. Eu chego correndo da cama e eu preciso do banheiro, aqui já começa a sujar. Mas o senhor passa mal assim, dá mal-estar? Não, tortura? Não dá nada. Só vontade no banheiro? Tá só a vontade, mas não aguento mais, já tá vazando já. Sei. Que agora já vai, acho que vai 2 meses que não deu mais. E o senhor já viajou para onde? O senhor já foi para São Paulo, já foi para praia? São Paulo, praia eu ia quando tinha minha mulher. Foi a última vez, ela não foi porque ela não quis ir, porque ela não estava em condição de ir em praia. Mas foi com meus filhos, minha filha. Aparecida? Aparecida também, estou pior porque faz mais tempo ainda. Pior, só fui com a minha mulher, com a mulher de verdade, não fui mais. Não sobra, quero ir, tenho vontade, sou católico, mas não sobra dinheiro para mim. Mesmo que passagem eu acho que eu não pago, se pagar, pago muito pouco, né? É, só dá para ir de graça. Dá para ir de graça. Mas é para onde mais o senhor já viajou? Não, São Paulo eu fui várias vezes, mas não sei onde é São Paulo. E fui para Minas também, mas não. O meu carro, mas não eu dirigindo, outra pessoa dirigindo. Quem sabia um dia dirigindo. Uhum. Eu fui. Santo Meia da Letra eu fui. O cara morava, era inquilino meu, tinha terra lá, cuidou eu para ir, eu dei uma metade da gasolina, o resto eu enterrei e fui com ele lá. Passamos 2 noites para lá, a terra dele, voltamos para trás. O senhor foi para conhecer lá, não? Pra conhecer. Passear? Passear, achei bonito. Bonito, né? Legal. Ô, seu Neguinho Lindo, então eu queria agradecer a entrevista para o senhor, né? Muito obrigado por ter contado sua vida. E vamos dar um pulo na sua horta? Vamos, o senhor que sabe. Eu quero. Mas que já ou quer esperar mais? Ah, eu acho que não vai parar mais essa chuva, hein? Só pra dar uma olhada, a gente pode ir na estufa, né? Tem estufa. Vamos na estufa, que lá é protegido, né? Então. Vamos lá. Muito obrigado, senhor vir. Opa. Quer dar uma olhada na minha... Na sua bagunça? Na minha bagunça. Pode filmar? Ah, pode. Pode, né? Esquenta a cabeça. Não tem esquenta a cabeça, não. Aqui tem coberta, é. Aqui tem até o que nem uso, que é maniozinho, você daqui, uma só ou duas. Uh-huh. Esse aqui eu peguei ontem, esse televisão. Mas não funciona? Não está funcionando. Oh, meu Deus. Ele funciona, figura, mas não fala. Não fala? É. Ah, tá. Não tem voz. Legal. O senhor cuida dessa horta sozinho, é só o senhor? Ah, mas não dá, é muito pouco serviço para mim. Eu cuido, pouco serviço? Eu cuidava, era 2, 3 arqueiros de roça. Eu, quando a gente trabalhava em roça aqui, eu vendia 25, 30 sacos de feijão. Uh-huh. 70, 80 cargas de milho, 40, 50 sacos de... O que é? Algum bicho aí? É uma formiguinha. Ah, formiga. Bom, pelo menos não é uma vespa, né? É. Mas mesmo a formiguinha morde, até chegasse aí. É, ia morder, ia ficar chato. Mas bonita a sua horta, viu? Gostei. Eu gosto de horta meio bagunçada, assim. Não é muito certinha. Tá faltando bastante coisa pra plantar aqui. É. Que é tão pede e eu esqueço.
Isso aqui é bom de vender toda a vida quando tá bonitinho. É rúcula, né? É rúcula. É. Ele me leva a rúcula hoje pra grande, só um quilo lá porque é muito pouco. Eu vou só ficar. Ó, então, eu não sei, ó, o que o senhor quiser, eu quero, assim, rúcula, alface, todas essas coisas eu quero. O senhor quer? Quero. Quer um pouco de rúcula também? Quero, quero. Tudo que o senhor puder, que não vai fazer falta aí pro não, senhor, não faz, porque faz, a vez tá encomendado, né? Não, mas... Mas eu quero pagar o senhor também. Não, não. O senhor não paga não. Hoje não paga. Ô, louco. Eu vou arrancar um pouco. Já arranco uns pés já do senhor. Se não for fazer falta aí pro não. senhor. Ah, o senhor tira com a raiz, né? É melhor porque ela dura mais tempo.